de volta, pessoal. A gente não falou que era bem rapidinho? Antes da gente ir para a próxima matéria, a gente tem uma notificação super importante para você aí de casa, né, Ti? É isso mesmo. Pessoal, você já baixou o aplicativo da Vale Play? É de graça, não precisa nem se cadastrar. E o melhor, está disponível para iOS e também para Android. Você pode assistir todos os programas da Vale Play ao vivo e também as edições gravadas. É tudo de bom, né, cara? Tudo de bom, gente. Já pega o celular e baixa aí. Não perde tempo, não. Exatamente. E agora nós vamos falar de um fato surpreendente que não dá nem pra acreditar que é verdade. Para muitos, ver uma obra de uma banana presa na parede com fita adesiva é, assim, o auge cultural. Mas para outras pessoas, é apenas um lanchinho da tarde. Foi o que aconteceu na Coreia, pessoal. A obra Comediante, do artista plástico Maurício Catelan, foi danificada. Um aluno que estava com fome tirou a banana da parede e comeu. Vejam as fotos. E a obra se tornou um dos momentos mais virais da internet, né? Depois de ser vendida por, gente, 590 mil reais. Dá pra acreditar? É muito dinheiro, né, gente? E não dá pra acreditar também que depois que ele comeu a banana, pessoal, ele colou a casca de volta. Logo foi substituída pelos administradores do museu, até porque a obra é com uma banana de verdade. Então todos os dias, quando ela começa a ficar pretinha, já trocam ela por uma novinha, pessoal. E dá pra acreditar também que ela já foi comida outra vez por um outro artista plástico e você vai ver o vídeo agora que repercutiu demais nas redes sociais. A peça desse artista italiano chamado Maurício Catelan está exposta na cidade de Miami, na Art Basel, uma das maiores mostras. Trata-se de uma banana colada com fita adesiva em uma parede. Só que ele fez isso quando foi visitar a mostra. Um outro artista da Geórgia, que é radicado nos Estados Unidos, que é esse cara, que se chama David Dasuna, tirou a banana do stand e comeu. Vale lembrar que essa banana que está exposta aí, ela foi vendida nessa obra de arte por algo em torno de 500 mil reais, meio milhão de reais era a imagem. Era a banana colada com uma fita adesiva sobre um quadro. Meio milhão de reais foi o preço da obra. E os vídeos, né, da performance, ele colocou aí e ainda escreve o seguinte: artista com fome, foi lá e comeu a banana. O proprietário da galeria logo substituiu a obra original e colou outra banana na parede. E vale lembrar que como as frutas apodrecem, elas têm que ser retiradas e substituídas com frequência. Segundo a mídia ali, a local, essa obra foi vendida, como eu disse, por meio milhão de reais. A obra é isso aí que você tá vendo mesmo. É uma piada. É, tem uma fita adesiva e uma banana e é colada na parede. E os jornais de Miami deram que ela foi vendida durante a Miami Art Basel por meio milhão de reais. Alguém foi lá e comprou. Mas... E aí isso gera aquela boa e velha discussão sobre o que é arte. O que é arte. Um ataque desses vai ficar também para a história, né, Carol? O cara pega a banana, come e devolve, meu Apenas. Deus. Apenas. Apenas faz isso. Mas agora nós vamos falar de um outro ataque mais surpreendente ainda. Você sabe quem que é a Joelma, né? Chega pra cá, meu bem. Ela foi maravilhosa na banda Calypso e ela continua, né, na sua carreira solo famosíssima. E ela fez uma apresentação, pessoal, em Rio Branco, no Acre, e foi atacada por um dos fãs. Ele conseguiu driblar os seguranças, deu um abraço nela e causou o maior alvoroço. É, mas logo em seguida também o segurança, como você já falou, eles subiram no palco, tiraram um rapaz, mas aí logo a Joelma se comoveu, falou pra parar tudo, abraçou o menino. Um show de humildade, né? É, e o vídeo, gente, com certeza, vocês já sabem, a internet não perdoa e viralizou esse momento incrível de um ídolo com a sua, com seu fã. Vamos assistir. Gente, fãs, o fã conseguiu.
Barbie tá super em alta, não poderia ficar de fora do nosso programa um novo lançamento da Mattel, né, Ti? É isso mesmo. Nós falamos da Barbie no programa passado e agora nós tornamos falar dela novamente. Porque a Mattel lançou a nova Barbie com síndrome de Down. Ela, pessoal, é também um show de representatividade e ainda a Mattel destacou. Dá a chance para que mais crianças se vejam em Barbie. Veja agora a foto da Barbie. A nova Barbie possui um vestido em tons de amarelo, azul, que simbolizam as campanhas de conscientização de síndrome de Down. Ela ainda tem olhos mais arredondados, a ponta nasal achatada e orelhas menores. Esta Barbie serve como lembrete de que nunca devemos subestimar o poder da representatividade. É um gigantesco passo à frente para a inclusão e um momento que nós estamos celebrando. E quem disse isso foi Candy Picard, ela que é representante e presidente também de uma organização voltada aos direitos humanos para pessoas com síndrome de Down. Eu achei muito importante, pertinente, porque promove sim a inclusão, tendo em vista que existem já outras Barbies, né? Com sim. Dificuldade visual, também tem a cadeirante. Eu acho sim, que tem tudo para dar certo, será um sucesso. E o lançamento da Barbie, pessoal, vai ser também junto com, um pouquinho antes, na verdade, do lançamento do longa-metragem. Uma capivara, um influenciador e até o Ibama. Você já deve ter ouvido falar sobre eles nas últimas semanas. Não tá ligado no contexto? É claro que a gente conta. Está no ar, o Viralizou. Esses três personagens causaram repercussão nacional nas redes sociais nas últimas semanas. E nós vamos te contar um pouquinho sobre tudo o que está acontecendo desse influenciador que tinha uma capivara dentro de casa, foi descoberto e gerou maior repercussão. Você acompanha o vídeo de carinho e amizade agora. Agora a história da capivara Filó e do influenciador Agenor Tupinambá. E por que a ativista Luísa Mel também foi envolvida, assim como o Ibama e também a deputada estadual Joana Dark? Tudo começou, pessoal, quando esse influenciador de apenas 23 anos publicava nas suas redes sociais, que tem milhares de seguidores, sim, o seu dia a dia cuidando de vários animais. Tem papagaio, tem porco. E dentre eles, uma capivara, pessoal, que é assim, como o vídeo que vocês viram, é recheado de carinho, né? Sim. Ele cuida assim como se fosse uma filha. Não tem nada de maus-tratos. Não tem nada de maus-tratos, mas acabou gerando uma super repercussão. E agora você vai ver também o depoimento da Luísa Mel. Vi em vários posts deputados afirmando que estava tudo resolvido, que o Ibama tinha recuado, que não ia mais cobrar multa e que não ia mais pegar Filó. Só que, gente, eu fui atrás da informação, liguei para o presidente do Ibama e ele me falou que essa informação não procede. Vai ser sim retirada e vai ser reintroduzida na natureza. Ela não tá num bando, ela não sabe se proteger, ela não aprende a se proteger. Quando ele vai para a universidade, com quem ela fica? Onde ela fica? Ela fica totalmente solta? E tem isso de tantas outras pessoas ficarem pegando animais silvestres pra ficar postando, ter like e ficar famoso desse jeito no país. Ficar famoso desse jeito. Em 18 de abril, o Agenor tinha sido notificado pelo Ibama sobre maus tratos e também sobre exploração animal. Gente, por causa disso, ele foi multado em R$7.000, mas assim, a gente já viu que a história não tinha nada disso, não tinha nada de maus tratos, muito pelo contrário, né? Ela tinha muito amor e era realmente um lar como um animalzinho de estimação mesmo. Sim, e o que acabou repercutindo nas redes sociais, na verdade, viralizando, foram os vídeos de despedida dele falando do carinho, sim, e também do amor que ele sentia pela capivara e ainda destacou em um desses vídeos. É importante registrar que eu nunca fui contra e jamais impediria que a minha amada Filomena um dia se integrasse a um bando de capivaras para seguir a sua vida. Foi justamente para isso que eu a salvei. Cuidei e guardei um sentimento enorme no peito por ela, escreveu ele. Então, gente, no domingo, dia 30 do 4, o juiz determinou que a Filó pudesse voltar para o Agenor, né? E que ele tivesse a guarda provisória do animal. Pelo menos teve um final feliz, né? Pelo menos teve um final feliz. E olha, pessoal, a gente pode provar para vocês, porque você abriu Instagram, TikTok, tudo só falava dessa capivara nas últimas semanas. E assim,
Que bom, né, que ele pôde voltar pra ela de volta, né, assim, ficou um tempo sem ela. Também tem um outro vídeo dele pegando ela de volta, que tava presa numa jaula, não é uma jaula, é tipo uma caixinha de proteção. É, uma caixinha. E pessoal, que bom que teve um final feliz, a gente tava ansioso pra esse final, né, que o amor prevaleça de novo. O papo tá bom, né, uma conversa... Sem fim. Sem fim, uma fofocaiada, mas é isso que a gente gosta, pessoal. O programa Bombando da NET de hoje está chegando ao final e a gente te aguarda no próximo. Tchau, tchau. Beijo.